Verso 11 de Ezequiel 37. Vou esperar aparecer aqui para mim. Então me disse, filho de homem, estes ossos são toda a casa de Israel. Ou seja, o que aconteceu com os ossos? Eles ressuscitaram. Quem que eram esses ossos? Toda a casa de Israel. Eis que dizem, que lá é na época do exílio babilônico, correto, pessoal? Eis que dizem, os nossos ossos se secaram e pereceu a nossa esperança. Nós mesmos estamos cortados. Verso 12. Portanto, profetiza e dize-lhes, assim diz o Senhor Deus, eis que eu abrirei os vossos sepulcros e vos farei subir das vossas sepulturas, ó povo meu, e vos trarei a terra de Israel. O texto é claro, pessoal, casa de Israel. Há alguns teimosos que dirão, né? Ah, mas a igreja é Israel espiritual. Aí eu pergunto, porventura, qual a necessidade da igreja aí para Israel? Daí você já quebra as pernas, né? Porque o texto diz de trazê-los novamente. Ora, só se traz novamente uma pessoa para um lugar na qual ela já habitava. É óbvio que Ezequiel 37, por mais que esteja ali ressurreição, ele está falando da volta do exílio babilônico, tá? Na minha opinião, os que despertam de Daniel 12, né? Aqui eu escrevi na época, mas eu vou ser neutro aqui. Pode ser os que voltam à lei e os desprezados, os que são punidos na Guerra dos Macabeus, que morrem em desobediência. Mas vai ter mais coisas para a gente mostrar. Você ia falar alguma coisa, Rodan? Cara, nós sabemos, né? Na verdade, quem estuda sabe que não existe Israel espiritual. Isso é um antissemitismo de querer substituir o povo da Bíblia. A Bíblia, que é o Tanakh, com todo respeito a todos os povos, não estou dizendo que Israel é melhor, nenhum judeu acredita nisso, se acreditar isso é errado, não é melhor que ninguém, nem pior que ninguém. Mas a Bíblia não foi escrita para japonês, para inglês, para estadunidense, para brasileiro. A Bíblia foi escrita para Israel, para os judeus. Não tem como Por dizer judeus que é. Oi? e para judeus. É por judeus e para judeus. Sim, de judeus e para aqueles que quiserem se converter à fé. Lembrando que o próprio judaísmo não diz que precisa ser judeu para ser salvo. Você pode cumprir. Eu não concordo com isso, mas você pode cumprir as sete leis e será salvo também. Mas a questão é: não existe Israel espiritual, nem entra o povo de Israel. Quando fala Israel, é um povo, carne e osso. Não tem Israel espiritual. Israel é Uma Israel. lavagem para tudo, né? É, tem que dar um jeito para tudo. Ao longo da história, sempre tentaram apagar Israel, quando eu digo Israel, o povo judeu, e colocar alguém em seu lugar. Mas aí eu vou ter que citar Jeremias. E quando alguém fizer o sol não brilhar, e a lua, e as estrelas, e tal, tal, então eu abandonarei Israel. Se alguém conseguir fazer isso, aí me apresente um novo povo. Vamos dar continuidade. Bom, vamos para o verso 13, então. Mas eu ainda vou falar mais para frente sobre essa coisa de ressurreição. Não acabou não, viu, gente? Vai ter mais assunto. Mas vamos para o verso 13. Os que forem sábios, pois, resplandecerão como o fulgor do firmamento. E os que a muitos ensinam a justiça, como as estrelas sempre e eternamente. Bom, já explicamos anteriormente essa expressão estrelas, né? Dos outros capítulos. Vale lembrar a concordância do capítulo 11 de Daniel, que diz o quê? É, mas vamos lá, vamos relembrar, né? Gênesis 37, verso 9, o que que diz? E teve José outro sonho, e o contou a seus irmãos, e disse: Eis que tive ainda outro sonho, e eis que o sol, e a lua, e 11 estrelas se inclinavam a mim. É literal isso daqui, pessoal? Vamos ver. Verso 10. E contando a seu pai e seus irmãos, repreendeu seu pai e disse-lhe: Que sonho é esse que tiveste? Porventura viremos eu, tua mãe e teus irmãos a inclinar-vos perante ti? Verso 11. Seus irmãos, pois, o invejavam. Seu pai, porém, guardava esse negócio no seu coração. Ó, vale a pena lembrar. Essa expressão é conhecida pelo povo, tá, pessoal? Segundo a narrativa, o pai de José não teve dificuldade nenhuma em saber que as estrelas ali eram seu povo, tá?
Mas vamos lá, ó, vamos fazer a comparação desse verso 3 com Daniel 11. O que que diz Daniel 11, verso 33 ao 35? Ó, e os entendidos entre o povo ensinarão a muitos, todavia cairão pela espada, e pelo fogo, e pelo cativeiro, e pelo roubo por muitos dias. Verso 34. E caindo eles, serão ajudados com pequeno socorro, mas muitos se ajuntarão a eles com lisonjas. Verso 35. E alguns dos entendidos cairão para serem provados, purificados e embranquecidos até ao fim do tempo, porque será ainda para o tempo determinado. Ou seja, aqui eu vejo um belo casamento, pessoal, do verso 3 de Daniel 12, com esse comentário aí do capítulo 11. Os que brilham como estrelas são os esclarecidos naquela época da perseguição. E com sua obediência eles ajudariam a muitos, correto? Então pode ir mais abaixo. Vamos para o verso 4 de Daniel 12. Diz assim: E tu, Daniel, encerra estas palavras e sela este livro até o fim do tempo. Eita, aí começa, né? Até coloquei em negrito. Muitos correrão de uma parte para outra, e o conhecimento se multiplicará. Aqui as pessoas fazem aquele malabarismo, né? Fala, né, do fim do tempo, tal, que é o fim do mundo, e do conhecimento. Olha como a ciência está, a tecnologia é para a nossa época, tudo tá. O conhecimento da ciência está se multiplicando, mas não é, pessoal, o conhecimento da mensagem, tá? É isso que o texto quer dizer. É, tempo do fim. O que seria esse tempo do fim? É o fim da perseguição, tá, pessoal? Eles estavam passando ali pelos helênicos, e não do fim do mundo. O contexto vai ficar muito claro. E esse conhecimento se multiplicará, é o conhecimento da mensagem ali para o povo, para eles se alertarem, para eles prevalecerem na lei, para eles não caírem, não se ajuntarem com o helenismo. Tá? E se multiplicar esse conhecimento, muitos iam alertar outros. Tá? Não está falando da ciência, da tecnologia de hoje, não. Tem nada a ver. Verso 5. Então eu, Daniel, olhei, e eis que estavam em pé outros dois, um deste lado, à beira do rio, e o outro do outro lado, à beira do rio. Verso 6. E ele disse ao homem vestido de linho, que estava sobre as águas do rio. Olha só a pergunta. Quando será o fim dessas maravilhas? Aqui ele pergunta, quando seria o fim dessas coisas, correto? Vamos para o verso 7. O que que diz aqui o verso 7? E ouvi o homem vestido de linho, que estava sobre as águas do rio, o qual levantou ao céu a sua mão direita e a sua mão esquerda, e jurou por aquele que vive eternamente. Que isso seria o quê? Para um tempo, tempos e metade de um tempo. E quando tiverem acabado de espalhar o poder do povo santo, todas estas coisas serão cumpridas. Pessoal, vocês lembram daquela continha? Tempo, tempos e metade de um tempo? O que que significa isso? 3 anos e meio, correto? Ou seja, tinha uma data para isso acontecer. Tudo isso que é no capítulo 12 tinha um tempo determinado para acontecer. Vou esperar chegar para mim, né? Todo mundo vai ter uma foto aqui. Pronto, ó. Toda exatidão se travou. Direi de que modo o rei Antíoco Epifânio, depois de tomar Jerusalém, de tê-la possuído durante 3 anos e meio. Ó, olha aqui o que o José está falando, ó. Toda a exatidão que me for possível, a guerra se travou, que se travou no meu tempo, e contar-me-ei em tocar brevemente o que se passou nos séculos precedentes. Direi de que modo o rei Antíoco Epifânio, depois de tomar Jerusalém, e de tê-la possuído durante o quê? 3 anos e meio. O que significa isso? Tempo, tempos e metade de um tempo. Tá? Isso aqui é José que está falando, não fui eu que escrevi. Pode ir mais abaixo.